E aí pessoal, tudo bem? Franz Rezende mais uma vez e hoje para falar de granito, pessoal. A dica é a respeito do alinhamento das pedras. Pode ver, pessoal, que são quatro floreiros, tá vendo? São quatro vãos, um, dois, três e um lá na ponta que não dá para ver pela câmera aqui, quatro, certo? Qual que é a dica aqui, pessoal? A dica aqui é que essas pedras, a face dessa pedra aqui, ó, essa aqui, ela tem que ficar alinhada de fora a fora. Mas o terreno aqui, pessoal, é fora de esquadro. Pra vocês terem uma ideia, eu vou medir da pedra galgada aqui na parede para vocês terem uma ideia. Eu vou baixar a câmera aqui para vocês terem uma noção, beleza? Fica comigo aí. Bom, vamos lá. A dica, pessoal, é a seguinte: sempre que vocês forem colocar pedras assim, que tem uma continuidade, vocês têm que seguir sempre a linha do piso aqui já assentado. A junta do piso aqui já te serve de referência para você poder assentar essas pedras retinhas. Por quê? Você vai fazer o seguinte, ó. Daqui nessa pedra, ó, da face da pedra de fora, no piso, tá dando 19 centímetros, certo? Então, todas as floreiras têm que ficar com a face da pedra por fora, com 19 da face da pedra aqui. Nessa junta, tem que estar sempre com 19, pelo menos no meu caso aqui. Então, todas as pedras de fora a fora vão ficar com 19. Só que o tamanho da floreira vai mudar, porque o terreno, pessoal, ele é fora de esquadro. Pra vocês terem uma ideia, aqui, ó, ele tá dando 45. Vamos ver lá na última floreira. Lá na última, a distância entre a pedra e o muro fica diferente, por quê? Porque o muro tá fora de esquadro. Aqui, a floreira vai ficar maior. Lá no final do muro vai ficar menor. Vamos lá. Essa aqui é a última floreira que eu vou sentar, certo? Aqui, ó, tá com os mesmos 19, ó. Tá com os mesmos 19 aqui. Só que aqui, ó, ele já tá com 51. Então, pessoal, aqui essa floreira vai ficar maior com relação à última floreira. Só que quem olhar essas pedras aqui, a face de todas as pedras vai estar alinhada com o piso, ou seja, todas elas vão estar com a mesma distância. E é isso que vocês têm que se atentarem aí quando vocês forem colocar pedras que têm uma sequência, uma continuação. Use o alinhamento aqui, ó. Usem o alinhamento do seu piso como referência para você galgar a face das pedras. Então aqui está com 19, aquela lá está com 19. Vocês perceberam que a primeira pedra lá na frente, ela está faceada aqui para o lado de dentro da floreira. Essa aqui passou. O que a gente vai fazer? A gente vai colar ela aqui, depois a gente vai cortar esse excedente aqui, tirar fora. De modo que quem olhar isso aqui vai ficar sempre do mesmo tamanho, 19 centímetros em todas as floreiras. Estamos fazendo 45 em todas as pedras. E nós vamos colar, pessoal, essa pedra, pedra sobre piso. Com qual produto? Vamos colar com esse produto aqui, ó. É um produto novo da Quartzolite, exclusivo para esse tipo de coisa, chama Fixa Tudo. Eu vou mostrar a aplicação desse Fixa Tudo para vocês. Colando as peças no outro vídeo. Esse vídeo foi para dar a dica, pessoal, para seguir o alinhamento aqui, para as pedras ficarem alinhadas. Pra vocês terem uma ideia, ó, ver como é que ficou lá. Aquelas duas lá já tá galgada. Aquelas duas pedras lá já tá galgada. As duas floreiras lá já tá com 19. Tá vendo? Fica retinho. Você segue o alinhamento do piso aqui. Show de bola. Faz 45, corta e cola. Depois eu vou mostrar a colagem com o produto da Quartzolite, fixa tudo da Quartzolite. Beleza, pessoal? Se você quer fazer o trabalho da sua casa, quer economizar com mão de obra, nunca teve experiência nenhuma com construção, o meu curso vai te ajudar a fazer o trabalho dentro da sua própria casa, você vai economizar grana e vai sentir a satisfação que um azulejista profissional como eu tem. Se você já é do ramo da construção, também vem aprimorar os seus conhecimentos com a gente. Todas as técnicas que nós empregamos no nosso dia a dia, nós passamos nas videoaulas para vocês. Beleza, pessoal? Na descrição desse vídeo temos o link do curso e o nosso WhatsApp para tirar as dúvidas de vocês. Valeu, pessoal! Mais uma vez, agradecemos. Curta, compartilhe e deixe seus comentários. Novos comentários se tornam uma nova matéria. Valeu, pessoal! Um abraço. Fui!